Com lápis, tinta e papel e caneta bem apontada, peço cadência a Jesus pra escrever a toada do acidente de eu de dentro da mata fechada. Dia 13 de setembro de 2018 ano, foi levar os estudantes, nesse dia houve engano, pensando em pegar o boi, mas Jesus mudou seus planos. Sua mãe fez o pedido com muito amor e carinho a seu pai Luiz Ferreira, que é cobra do mesmo ninho. Meu filho vai com o senhor, cuide dele direitinho. Na quinta-feira de tarde, passava do meio-dia, chegando com os estudantes com a maior alegria. Hoje eu pego o tubarão, assim pra gente dizia. Postou 500 reais, hoje eu vou lá decidir. A fama do tubarão, se prepare pra sair. Quem corre é o de Ferreira, mas seu primo Valdeir. Se despedisse da gente, repara as coisas o que é, deixando a chave do carro, dizendo entregue a Bié. E seguiu pau pra Jeú com muita coragem e fé. Correrão atrás do boi naquele mato fechado, no começo da carreira Eldi foi acidentado. Sentou-se no chão dizendo, meu olho está furado. Lavou o olho ligeiro, disse, o olho está furado. Perguntou pra Lucivânio, ele ficou meio calado. E Lucivânio falou, está somente arranhado. Levou direto pra casa, o olho sem tá igual, que a pancada foi grande lá da lapada do pau. O seu pai lhe conformou em ida pra hospital. Chegando no hospital, o médico lhe examinou, disse o negócio foi grave, foi a córne que furou. Direta a Arapiraca, o doutor lhe encaminhou. Sua esposa chorava, ninguém aguentava ver, e reclamando da sorte, sem saber o que fazer, que eu disse sem a visão, me tirou todo o prazer. Chegou lá, foi internado, e a sua mãe lá chorando, ligeiro foi operado, e as coisas foi melhorando. Em casa sua esposa junta mirigon chorando. Chegou na segunda-feira, as coisas já bem melhor. Comprou um óculos escuro pra se proteger do sol, mas o médico encaminhou pra capital Maceió. Tudo estava preocupado, avô, tio e tia, a sua mãe, seu pai, esposa e toda a família. Com 15 dias depois fizeram outra cirurgia. Ah, depois da cirurgia recebeu o resultado. O seu pai e sua mãe ficaram meio preocupados. Também 2 meses sem sair, dentro de casa trancado. E também Luiz Ferreira, avô de estimação, junta Márcio e Michel, que tem a compreensão, sua esposa e seu filho, que é corda do coração. Ainda não está bem, já gastou muito dinheiro, mas vai voltar a enxergar que crê em Deus verdadeiro. E esse acidente abalou todos os amigos vaqueiros. Eu aqui como poeta fiquei também abalado,
porque o Elde Ferreira é caba considerado. Escrevi essa toada e quem canta é mimi do gado. Vou terminar a toada que Zé Bibi é quem fez. A pai, a mãe, a família, eu agradeço a vocês. Se não ficou bem rimada, peço desculpa a vocês. Se não ficou bem rimada, peço desculpa a vocês. Show, boy.